Seida, por que você tá aqui? O que aconteceu? Por que você chorou? Seida, por favor, me fala o que aconteceu. Eu não entendi por que você não ficou lá. Eu fiquei te procurando feito doida. O que aconteceu? Hã? Eu fiquei pensando em você durante a entrevista e quando eu saí, você não estava mais na rua. E como é que foi? Tudo bem. Deu certo, eu consegui o trabalho. Eu fico feliz. Obrigada. Eu vou começar na semana que vem. Me falaram que os primeiros dias vão ser de treinamento para eu não ficar perdida, nem com nenhuma dúvida. Mas isso não importa agora. Eu quero saber, por que você voltou para casa? Eu só vim embora para casa porque não me senti muito bem. O que aconteceu? Não foi nada demais. Eu acho que só tive uma crise de pânico, então eu saí correndo daquele lugar. Seida, isso não foi uma crise de pânico. Me conta o que aconteceu. Lembra que a gente falou sobre ter confiança uma na outra? Sim, eu lembro, mas não é porque a gente é amiga. Eu tenho que te contar todos os meus segredos ou te falar o que acontece comigo, né? Eu não concordo, não é bem assim. Amizade não é só isso, não. Tá bom. Tudo bem, eu não posso te pressionar, nem te obrigar a contar nada. Tenho que buscar as crianças. Eu prometi para elas que ia depois da entrevista. Não quero me atrasar. Barra. Sabe aquele cara? Que cara? O dono, o Henry. Eu não tô entendendo a sua pergunta. Você se conhece? Sim, eu conheço. Por isso que eu fui embora. Ele te fez alguma coisa? Seida, esse homem fez alguma coisa pra você? Hã? Quem é ele? Ele é o pai do Arthur. Eu preciso ir porque as crianças estão me esperando. Mas quando eu chegar, eu te aviso. E aí a gente conversa, tá bom? Eu não vou demorar, tá bom? Bem-vindo, Sr. Munir. Eu preciso falar com o Sr. Swat, é urgente. Desculpe, mas o Sr. Swat está numa reunião importante. Fala que é urgente. Desculpe, mas não posso interromper. Ele está em reunião. Você não está entendendo. Eu preciso falar com ele. É uma emergência. Você pode baixar a voz, por favor? O que foi? Por que estão gritando? Sr. Swat, desculpa, mas precisamos conversar. Eu estou ocupado. Mais tarde nós conversamos. Sr. Swat, é urgente. Querida, por favor, avisa lá que eu não demoro. Tudo bem. O que foi? Fala. Os homens do Nezir vão pegar a Bahar e as crianças e vão sequestrá-los. Eles querem fazer isso para atrair o Sarp.
O Sartre me pediu para arrumar uma casa para a família dele. Nós podemos levá-los para lá. Eu só vim pedir a sua autorização. Não. Como assim? Esses homens do Nezir, quando vão sequestrar a mulher? Talvez amanhã. Não deixe o Sarp saber. É melhor eles ficarem na casa deles por enquanto. Mas, senhor Swat, eles precisam ir para outro lugar logo. Se sequestrarem a família dele, o Sarp vai querer ir atrás. Ele vai acabar indo até a casa do Nezir para ser assassinado. Então, assim, tudo isso terminaria. Mas, senhor Swat, o nosso plano... E se nós não soubéssemos de nada disso? Como ia ser se não soubesse do sequestro? O Sarp não ia nem ficar sabendo, não é? Então é por isso que nós não vamos interferir. E você vai esquecer de tudo o que me contou, entendido? Senhor Swat, o senhor sabe que eu sempre vou fazer tudo o que me pede até morrer. Mas está pensando na Piril? Não podemos deixar o marido dela ser assassinado. Ele é o pai do Homer e do Ali. Eu sei que ele vai deixá-la. E não sente mais nada por ela. A qualquer momento ele vai embora. O que pode ser hoje ou pode ser amanhã. Eu só não sei quando. Mas tenho certeza que ele... não vai ficar com a Piril se ele quer estar com outra. Você não ouviu o que ele disse no telefone? Aquele sem vergonha... ainda gosta daquela Bahar. Ele não tem mais nenhum interesse na minha filha. Mas ela ainda tem muito amor pelo marido. O senhor sabe disso. Munir, olha. Uma mulher prefere estar morta do que ver o homem que ama junto com outra mulher. Não tem nada pior que isso. Coloca isso na sua cabeça. É mais fácil a Piril achar outra pessoa do que saber que o marido não gosta dela. O Sarp sabe onde fica essa casa? Eu mandei mensagem para ele falando onde ficava. Então mantenha o Sarp distraído. Eu sei que vai pensar em alguma coisa. Acho que vai gostar muito desse modelo, porque é um vestido que estão usando muito. É muito curto. É, ele é mais curto mesmo. Então, é... E esse modelo? Você tem outras cores? Eu já tenho um vestido preto, eu queria um roxo. Eu vou buscar para a senhora. Escuta, Elis. Pode falar. Todos os vestidos assim estão na outra arara. Você não vai achar nenhum desses aí desse lado. Ah, entendi. Só que o vestido roxo daquele modelo não tem mais, porque eu vendi ontem. Bom, mas tem esse modelo aqui, que talvez possa interessar. Vai ficar ótimo em você, por que não experimenta? É verdade, você olha gosta que lindo. Dessa cor? Sim, achei muito bonito. De verdade. Onde fica o provador? Bom, o provador é... é ali. Pode vir, eu vou te mostrar. Olha, me desculpa. É o meu primeiro dia de trabalho, então eu ainda não sei muita coisa desse lugar, senhora. O que aconteceu com a Seida? Ela chegou chorando na rua. É... que ela viu uma pessoa que não via fazia tempo. Quem era? O Hikmet? Não. Não. Não foi o Hikmet. Ainda não sei o que foi direito. Eu saí da casa dela com pressa. Depois a gente vai conversar. Aí eu vou saber. Eu falei com o Sarp ontem. Eu liguei do telefone que você me deu. Fiz isso porque eu tô preocupada com os meus filhos.
e queria saber se alguém podia fazer mal para os dois. Mas ele não respondeu. Ele disse que não sabe. Então, na minha opinião, nós não temos garantia de nada. O que mais ele falou? Que ele quer vir buscar a gente e levar para um lugar mais seguro. Como? Não se preocupa. Porque eu já falei para ele que não vamos ficar com qualquer pessoa. Ninguém sabe das intenções dele, nem dos problemas que ele tem. E eu não tenho mesmo nenhum interesse de me envolver com a família dele. E o que você vai fazer? Pensou em alguma coisa? Eu acho melhor ir falar com a polícia. A gente já conversou sobre isso. Para mim, se achamos que alguém tá querendo te prejudicar, a polícia precisa saber, porque assim eles podem ajudar de algum jeito as pessoas, não é? Mas eu tô com medo de fazer isso e talvez piorar a situação, aí quererem mesmo machucar os meus filhos. E se arrumar uma casa pra vocês? Onde? Em um lugar seguro. E em outra cidade, talvez, você pode se esconder com as crianças e ficar tranquila. Quem sabe assim esse infeliz do seu ex-marido resolve as coisas. Aí mais pra frente vocês voltam pra cá. Sabe que eu até pensei em me mudar. Mas eles podem seguir a gente. Ninguém sabe do que essas pessoas são capazes. Mas aí eu ia ficar isolada. Pelo menos aqui todo mundo já me conhece e tá disposto a ajudar. Também tem você. Tem a Seida por perto. Porque se todo mundo estiver junto, é mais fácil de resolver os problemas. Mas se a gente mudar pra longe, ninguém vai me ajudar. Eu poderia ficar com vocês. Eu não pensei em deixar vocês sozinhos. Já entendi. Você acha que eu não consigo me cuidar sozinho? Porque eles me atacaram esses dias? Como assim? Isso não tem nada a ver, Arif. Eu nunca falei isso. Eu nunca pensei que você não sabe se defender. Fora isso, agora eu tenho um emprego e preciso trabalhar. É sério? Sim, você caixa. Olá, boa tarde. Ah, oi, bem-vinda. Muito obrigada. Eu gostaria de ver minissaias. Claro, senhora. Seriam para sua filha? Olá, dona Sully. Seja muito bem-vinda. Eu fico feliz que voltou. Você é um amor, porque ela acha que eu não fico bem usando minissaia. Desculpe por isso, ela não falou por mal. É que hoje é o primeiro dia dela, então ela ainda tá um pouco confusa. Sabe como são as novatas? Mas a gente tem umas saias muito lindas. A senhora lembra do modelo que provou da última vez que veio na loja? Eu tenho uns modelos parecidos que eu posso mostrar pra senhora. Aí você pode provar se você quiser. Vamos dar uma olhadinha? Sim, tudo bem. Por favor, por aqui, senhora. Chegamos em casa. Agora eu quero que vocês tirem a blusa e os sapatos e vão entrando, que eu preciso conversar com a Seida um pouquinho, tá bom? A gente também quer ver a Seida, mamãe, por favor. Tá, tudo bem. Vem. Eu... Tia Seida, você tá chorando? Não, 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 meu amor, entrou alguma coisinha nos meus olhos e, sabe, parece que eu tava chorando, né? Eu já preparei um chazinho pra poder passar, tá? Então você passa chá nos seus olhos?
A Seida pode ir até em casa e eu vou preparar um chá pra você. Você vai ver como é bom pros olhos, hã? Tudo bem, eu vou daqui a pouco. A gente espera. Tia Seida, você tá sabendo? A mamãe arrumou um trabalho. Sim, eu tô sabendo. Foi antes de buscar vocês. Fiquei muito feliz. A Elise também falou que vai comprar um vestido pra mim quando receber. Filha, por favor, não fica muito empolgada, porque ela também tem muitos gastos. Sabe, se eu pudesse, compraria tudo o que vocês pedissem. Vamos, filha. A gente te espera. Não esquece que você vai na nossa casa, Seida. Tá bom, eu vou sim. Lindinho. Entre. Tô te esperando. Tá bom. Vamos, podem tirar os sapatos. Ah, Enver, tudo bem? Sim, eu te sei. Você tá bem? Eu estou muito cansado. Avisei a todos que eu voltei. Ainda bem que eu já encontrei todo mundo e eu nem tenho como agradecer. Depois eu... As coisas que eu precisei comprar, fazia tempo que eu não aparecia por lá. Aí eu aproveitei para falar que eu estou de volta ao trabalho. Você falou com a Bahar hoje? Eu ainda não falei porque aconteceu alguma coisa? Então eu vou dar a boa notícia. A Bahar arrumou um emprego. Sério? Assim tão rápido? Sério. Ela me contou. Ela arrumou um emprego do quê? Não se preocupa, porque é tranquilo. Foi como caixa. Ela falou que é um café bem gostoso. Oh, que maravilha. Que maravilha. Ela achou um trabalho em um lugar tranquilo. Então ela pode trazer as crianças pra cá que a gente cuida dos dois. Vai com calma aí, Enver. Não sei se ela quer trazer as crianças aqui ainda. Você sabe, a Barra não quer muito contato com a Sirin. Então isso não vai acontecer. Tudo bem, pai? Bom dia. Quer que eu arrume a cozinha, mãe? Você cozinhou alguma coisa? Não. Mas agora que eu virei a Cinderela, eu queria saber se preciso fazer mais esse tipo de coisa. Tudo bem. E eu vou poder comer o que quiser? Ou só vou comer o que vocês deixarem no fim do dia? Então tá. Sirin. Se você quer trabalhar, eu posso te ajudar. É sério? O que vai fazer para me ajudar? Eu tenho um amigo que está procurando uma pessoa. Eu tinha pensado primeiro na Bahar. Então eu falei que ia conversar com ela. Só que eu fiquei sabendo que ela já arrumou um emprego. Mas pode conversar com ele. É um trabalho de carregar os tecidos e é muito fácil. O que eu acho que não ia ser bom para Bahar ainda, mas você, que ainda é jovem e forte, é uma boa. Muito tranquilo. Atice, ninguém veio me procurar? Ninguém da loja de vestidos veio aqui? Ainda não veio ninguém te procurar. Você acabou de colocar a placa. Sim, verdade. Eu vou fazer outra placa porque aquela fica caindo toda hora. Eu fiz uma pra você. O que você fez? Uma placa. Eu não gostei dessa que você fez, pai. Então, pode ir lá tirar a sua. Que eu vou pegar a que eu fiz. Tcharam! Mas ainda tá úmida. Que placa linda! Você não acha, Enver? Ficou mesmo muito bonita. Eu só espero... Mas... Se chover, borrar tudo... Isso é sério? Você acha que eu não pensei nisso?
Não se preocupe, papai. Eu usei uma tinta especial. E assim que secar, você pode usar. Ela ainda te ama. Sim, talvez. Então você limpa os seus olhos usando chá? Como é que eu tô? O que você acha? Eu não gostei. Ué? Por que você não gostou? É que eu pensei que você ia passar o chá no seu rosto inteiro. Agora a Seida precisa ficar um tempinho assim com os algodões. Então eu vou ficar com ela lá no quarto um pouco. Enquanto vocês terminam de comer, tá bom? Vamos. Mamãe. Fala, filha. Quando vocês terminarem, a gente pode entrar no quarto? Podem. Mas comam. Nossa, eu tava mesmo precisando disso. Por que você ficou tão abalada depois que viu o pai do Arda? Eu era muito apaixonada pelo Henry. É sério. Eu gostava dele como ninguém. Ele ia lá na minha cidade passar as férias e ficava lá com o avô dele. E aí a gente acabou se conhecendo. Era um cara tímido e fofo. Não dava trabalho nenhum. E a família dele era super importante e influente por lá. A gente brincava muito junto quando era criança, mas competindo, sabe? Eu sempre gostei muito dele. E ele gostava de mim porque a gente se divertia e dava muita risada. Ele se preocupava comigo e me defendia. E se alguém mexia ou fazia alguma coisa comigo, ele não gostava. Eu brincava com as outras crianças. Aí uns anos passaram. E as coisas ficaram diferentes. E não era mais apenas uma amizade. E até que um dia, tudo mudou para sempre. Eu descobri que estava grávida. Quando ele foi embora. E você não quis falar com ele? Não. Ele tinha ido morar na Alemanha. E eu perdi o contato com ele. Não tinha nenhum número de telefone. E como foi depois? Ninguém podia saber. Porque senão iam me matar. Aí eu soube que ele voltou pra cá. Eu só contava com uma tia. Só que aí ela morreu. Ai, amiga, que triste.
um pouquinho de grana que tinha, eu vim para a cidade, achando que ia encontrar o Henry. Encontrar ele aqui. Mas não consegui achar ele. Comi o pão que o diabo amassou, Barra. Ninguém merece sofrer do jeito que eu sofri. Com fome, com frio, tantas carências e insultos. Até que um dia, que eu não esperava, o Arda nasceu. Então eu tinha uma criancinha para cuidar. Eu conversei com um parente para tentar falar com a minha mãe. Mas aí... ela não quis saber de mim. Depois de um tempo, ela veio falar comigo. Que não era para eu voltar, mas ela aceitou cuidar do meu filho. Ela viu que eu não tinha condições de cuidar dele e me ajudou assim. Ainda bem, né? Mas e o Henry? Ele sabe do Arda? Que eu tive um filho dele. É claro que não. Ele não sabe. Você não procurou ele na internet? As pessoas me julgavam na minha cidade. Eu não queria voltar para lá. E ele não ia confiar na minha palavra. No fim, perdi a coragem de entrar em contato com ele. Para contar. Você acha que ele ia acreditar que o filho é dele? Seida. Quem olha para você pensa que você não tem medo de nada. Ou que é insensível. Mas é totalmente o oposto. Então por que você não conta que tem um filho com ele? Se fizer isso, quem sabe... Eu não caso com alguém que eu não amo mais. Eu não falei isso. Mas é verdade, não é? Quem sabe... casar com alguém não é má ideia. Eu sinto... vontade de me lembrar como era se sentir amada e protegida. No fundo, eu fiquei com medo de... de acontecer alguma coisa se eu contasse que eu tinha um filho com ele. Mas... o que você sentiu quando olhou para ele hoje? Porque isso tudo aconteceu há muitos anos. Eu não sei. Eu podia ter falado a verdade para ele, ou... podia só dizer... sei lá, ou contar tudo. Mas... não importa o que eu quero agora. Isso não vai mudar nada. Eu acho que eu parei no passado. Deixa pra lá. Esquece. Nissan, pode vir, querida. A gente já acabou. Vem cá. Eu quero que você me conta como foi na escola hoje, tá bom? Eu vou olhar se acabaram de comer ou se eles estão brincando e não comeram. E aí? Por que vocês não terminaram de comer?
Entra. Pode falar. Está tudo pronto, senhor. Uhum. Não vai ser uma tarefa difícil sequestrar os três? Ótimo. E para onde nós vamos levá-los? Para lugar nenhum. Eu quero que traga os três para essa casa. Irão ficar aqui? Isso mesmo. Nessa casa. Mas, senhor... Escuta só. Com atenção. Você cumpre a missão... E eu vou ficar tranquilo, sabendo que essa família está aqui sob o meu controle. E eu quero que saibam que eu não vou me esconder. Eu vou estar aqui esperando. Até o Sarp aparecer e finalmente eu acabar com ele. Sim, senhor. Os seus homens já sabem o que tem que fazer, não é? Eles sabem, sim. E as pessoas do bairro que podem ajudar a mulher? Iremos cuidar disso. Não vamos deixar ninguém se aproximar. Nem aquele cara, o dono do café. Não acho que vai ser complicado. Sequestrar aquela mulher com os dois filhos. Uhum. Em qual quarto coloca a família quando chegarem aqui? Pode ser o quarto do Mert. Entra, Munir. Você disse que vinha pra cá antes. Eu tava procurando um lugar pra sua família. Eu achei. É um lugar bem seguro. Afastado da cidade. Que eu consegui alugar rápido. Fiz um contrato. Nossa, que alívio. Que bom que você achou esse lugar. Eu agradeço muito a sua ajuda. Agora temos que levar a Bahar e as crianças pra lá. Eu tenho que ligar pra Bahar. Tomara que ela me atenda. Calma, Sarp. Ainda não dá pra morar lá. Precisamos arrumar umas coisas. O aquecimento não tá funcionando. Eu preciso de uns dias pra fazer os reparos, mas eu vou cuidar disso bem rápido. Agora, não tem condições de ir pra lá ainda. As crianças vão morrer de frio. É melhor a gente esperar. Quer que eu espere? Não tem tempo pra isso, Munir. É uma emergência. Senhor Sarp, a gente não tem opção. Qualquer lugar agora pode ser perigoso. Eu preciso de mais uns dias. Então você vai deixar um pessoal vigiando a rua. Mas assim vão chamar a atenção. E vai ser pior. Já chega! Tá bom. Tudo bem. Eu te dou 2 dias. Munir, prepara tudo e compra bastante brinquedo para as crianças. Você sabe a idade dos dois. Também compra coisas que você sabe que eles vão gostar. Bala, chocolate, sorvete, videogame. Compra o que você conseguir, tá bom? Eu quero que eles se divirtam muito nessa casa. Entendi. Muito obrigado, Munir. É sério. De nada. Eu já vou. Munir. Senhor? Quer me contar alguma coisa? O que incomoda você? Essa casa não é boa? Não, senhor. Eu falo se tiver algum problema. Eu tô com a impressão de que você tá incomodado com alguma coisa. Não é nada. É que hoje não tá fácil. Conversei. Ele concordou em esperar 2 dias. Ótimo, é o suficiente. Agora vamos esperar para ver se o Nezi vai terminar esse trabalho para a gente como queremos.
Isso tá bom. Tô indo trabalhar, Elis. Tá. Esses vestidos aqui? O que você tá fazendo? Eu? Bom, tá vendo o preço de tudo isso? Eu tirei foto das roupas nas araras da loja. Eu tô vendo os preços aqui do que eu organizei. Eu dividi os vestidos por cor e tamanho pra eu saber aonde tá tudo. Agora eu faço o mesmo. Com os vestidos de noiva. Que loucura! Pra que você tá com toda essa informação aí? Porque eu preciso decorar. E por que você quer decorar tudo isso? Pra ser uma boa vendedora. Eu quero provar pra Nermin que eu posso ser boa. Hoje foi o meu primeiro dia. E elas ficaram com cara feia pra mim. Eu até entendo que eu tava um pouco confusa. E eu não tiro a razão delas. Então, de agora em diante, quando eu chegar em casa, eu vou decorar as coisas. Ué, tá bom. Você que sabe. Tchau, eu preciso ir. Vai voltar muito tarde? Ainda não sei, né? Vai depender da hora que vai fechar lá. Tá, tudo bem. Mas toma cuidado. Muito obrigado, viu? Bom dia. O quarto para eles já está pronto? Sim, senhor. Você já pensou que a partir dessa noite essa casa vai viver com mais felicidade? Vai ser como antigamente, quando todo mundo vivia feliz aqui. Azim? Sim, senhor. Eu não quero deslizes. Não se preocupe. Você já sabe. Eu não tolero quando alguém me decepciona. Escolha as melhores pessoas. Olha, segura aqui. Não tá esquecendo de nada? Aqui, a sua mochila. Eu te ajudo. Arif! Eu não vou sair na parte da tarde, então eu posso cuidar das crianças se precisar. Tá bom. Eu também vou indo. Até depois. Que hoje eu vou mostrar o meu trabalho. Ai, tia Yelis. Ai, crianças mais lindas. Não esquece que depois eu vou te dar um vestido, tá? E um brinquedo pra você, tá bom? Yelis, eu nem te dei os parabéns. Ah, não tem problema. Agora eu vou. Até mais tarde, gente. Vamos também, que já tá na hora. Então vão. E obedeçam o Arif. Tchau, Bahar. Tchau, Arif. Seida, espera aí. Quero te perguntar uma coisa. Se você, bom, tiver ficado incomodada, eu posso procurar outro trabalho em outro lugar. Eu não quero ver você triste assim. Seja sincera. Não, tá tudo bem. Eu já falei que isso ficou lá no passado. Agora vai, pra não chegar atrasada no primeiro dia. Aí ele já sabe disso? Não, eu não contei. Você sabe que ela viaja na maionese. Eu também não queria incomodar ontem à noite. Ela tava estudando. Tava toda preocupada com o trabalho, decorando o preço dos vestidos todos. Parece que ontem ela fez confusão. Você deve estar cansada de trabalhar. Aproveita que não precisa sair para descansar um pouco. E depois a gente conversa. Tchau, vou lá. Bahá. Ah. Você me conta se ele casou? O Henry? Ou se ele teve filhos ou planeja ter? Se você descobrir, eu queria que me falasse. Se eu souber, eu te conto.
Tchau, Seida. Tchau, boa sorte, linda. Celine. Alô? Bom dia, Celine. Bom dia. Você tá ocupada? Não, fala, o que foi? Eu queria ver se você queria ir a um restaurante comigo hoje. O que acha? Isso é um convite pra eu ir comer com você num restaurante hoje, é isso? Bom, é que esse restaurante que a gente vai não é muito lotado, né? Não. Na verdade, eu conheço um lugar bom e super tranquilo. E você acha que nesse lugar tem algum perigo de alguém conhecido ver que nós dois estamos juntos? Celine, querida, eu garanto que nós podemos passar o dia nesse lugar que ninguém vai reparar. Eles não querem saber o que nós fazemos ou deixamos de fazer, então pode ficar tranquila. Tá bom, eu vou. Se você tá afim, então a gente vai. Tá bom. Então a gente se vê mais tarde. Até mais tarde. Uau! O que deu nele agora, hein? Aí eu preciso ver a roupa que eu vou usar. Ah, oi, Bahar. Oi, bom dia, com licença. Bom dia. Ainda tá cedo, quer um café? Ou comer? Não, obrigada, eu já tomei café. É que eu moro aqui bem perto, eu cheguei rápido. Veio andando? Sim, eu vim. Eu gosto de andar. De ônibus dá quase a mesma coisa, então eu preferi vir e já fazer um exercício. Tá bom, pode pegar um chá enquanto espera abrir o caixa, tudo bem? Tá bom, muito obrigada. Posso fazer seu chá? Não, não precisa, obrigada.